Esquece. Faz propaganda aí, ó. 7h30 no macarrão. Sai da minha bota, as cores tem mundo de mar. Eu tava de boa, cheia de história. Agora chora, chora, chora. Vai vir pra cá, Tal. Vamos fazer o seguinte, eu quero ver a Helena junto com o Henrique. E quem quiser descer comigo, fique à vontade, dançando lá embaixo, todo mundo fechando aí.